equipe Perninha Lola falando. Tá bom, eu tô animada. Estamos a caminho. Hora de pôr a mão na massa e fazer a roda girar. É o seguinte, equipe. O prefeito Frangolino quer que a gente construa uma roda d'água. O que é uma roda d'água? É uma roda bem grande que a água do rio gira gerando energia. E vai gerar energia pra cidade. Uma roda d'água é boa pra o meio ambiente. É, igual essa pipoqueira movida a bicicleta. Sua pipoca vai ficar pronta em 5 quilômetros. Depois comemos a pipoca, Patolino. Agora vamos planejar uma roda d'água certa para Luna e Bern. A roda d'água tem que ser muito grande. E tem que ser movimentada pela água também. Ripas de madeira devem resolver. Excelente! Precisamos colocar a roda onde a água está correndo. Deixa! No rio Mary Melody, é claro. Perfeito! Já que temos nosso projeto, vamos pra floresta onde fica o rio. Você disse que vamos pra floresta? Caguinho, você tem medo da floresta? Não, por que acha isso? Você tá se escondendo debaixo da mesa. Eu não tô me escondendo, só tô vendo se tem cupins. E não tem nenhum. Então, mãos à obra.